Olá, gente linda da internet, tudo bem com vocês? Semana corrida, por isso que eu não consegui fazer nenhum vloguinho ainda. Tô aqui fotografando uma princesa que ficou pronta hoje, a Heleninha. Mas é que eu precisava mostrar para vocês o teaser que ficou pronto das minhas alunas lá do meu curso online de Bebê Reborn. Gente, ficou muito legal. É que eu tinha que dividir com vocês, eu coloquei no Insta também. Só que lá não cabe inteiro. E eu queria muito que vocês vissem inteiro, porque ficou muito lindo! E é claro, ao longo dos vídeos eu quero colocar individualmente cada um para que vocês possam ver. Mas, gente, ficou muito legal. Eu tô tão feliz, eu precisava dividir isso com vocês. Porque essas coisas só acontecem graças a vocês. É, graças a vocês, o meu curso de Bebê Reborn Online tem crescido muito. Eu tenho alunas de 9 a 65 anos, todas conseguiram fazer bebês. E eu gostaria muito de dividir isso com vocês. E se você conhece alguém que se interessa pela arte ou tá precisando de uma graninha extra, entra lá no www.comofazerbebereborn.com, que eu tô te esperando do lado de cá para te ensinar tudo e ter contato diário com você. Você vai até cansar de mim, de tanto que eu vou falar com você no WhatsApp, beleza? Agora deem uma olhada no teaser. Ai, meu Deus do céu! E até o nosso próximo vloguinho, que provavelmente vai ser amanhã. Um beijo! Foi feita todo pelo curso e eu só tenho a agradecer a Simone Fortuna. Primeira bebezinha feita inteiramente com o curso da Si Fortuna. Ela responde todas as nossas dúvidas no grupo do WhatsApp. Ela é uma professora incrível, ela tá sempre com a gente. Qualquer coisa que você precisar, até às vezes de noite, domingo, sábado, o tempo todo ela está disponível. Dá um retorno maravilhoso pra gente. Tô super satisfeito. Parabéns pelo seu trabalho e obrigado por compartilhar todo o seu conhecimento com a gente. Tem um mês e alguns dias que eu estou fazendo o curso e já consegui fazer todas essas bonequinhas que estão aqui. Ela tem um grupo do WhatsApp, onde a gente consegue contato com ela durante todo o dia para tirar as dúvidas. Essas bonequinhas que estão aqui no meu colo, eu já consegui enraizar o cabelinho delas. Inclusive, elas foram vendidas hoje. Estão aqui só para participar da gravação. Ela ensina pra gente de uma forma muito fácil, simples. E eu tô amando, essa minha primeira boneca. Se pensando em fazer esse curso, façam. É muito bom mesmo. Eu tenho 11 anos, consegui, superou minhas expectativas. Simone, ela é uma ótima professora, uma excelente profissional. No curso, ela sempre compartilha. Que tá com a gente 24 horas por dia, tirando todas as nossas dúvidas. Se você quer aprender, quer ter uma renda extra, façam o curso da Si Fortuna. Vocês não vão se arrepender. Vem pro lado de cá. Um beijo, fiquem com Deus.